Boa noite. Mais uma vez, sejam bem-vindos à live da Casa dos Espíritas de Rio Claro. Obrigada a vocês, amigos, que estão sempre conosco, acompanhando os nossos momentos aqui de reflexão, nos acompanhando pelas redes sociais, compartilhando. E nós só podemos agradecer porque é um momento que passamos aqui, ainda que virtualmente juntos, mas de muitas alegrias, de muito aprendizado. E nesses momentos de conexão com a espiritualidade, nós recebemos esse bálsamo protetor que vem do alto quando nós elevamos a nossa sintonia. Então, é muito importante e muito bom estarmos juntos aqui nessa noite. E hoje nós teremos conosco nosso querido Joaquim. Boa noite, Joaquim, tudo bem? Oi, Adriana, boa noite. Estamos bem, e você? Muito bem também. Então E tá ótimo. conosco também o Adilson. Boa noite, Adilson. Boa noite, Adriana. Boa noite, Joaquim. Boa Seja noite. bem-vindo à nossa casa. Obrigado. E Joaquim, já é um amigo nosso aqui que sempre aceita os nossos convites e a nossa gratidão a você. Já esteve presencialmente na casa, já fez lives conosco e é uma pessoa estudiosa da doutrina. Joaquim é de Limeira, trabalhador e palestrante. E fala do Evangelho com uma propriedade assim, e com uma leveza assim, que me encanta. Então, eu gosto muito de ouvi-lo. Obrigado. E é sempre bom, como eu estava comentando aqui com os amigos que nos acompanham, que esses momentos que nós nos conectamos com a espiritualidade, seja numa live ou em qualquer outra atividade que nós estamos em conexão com o alto, isso nos auxilia tanto e nos traz um bálsamo, né? Nesses momentos ainda que estamos enfrentando de tantas mudanças no planeta, tantas dores, sofrimentos, então é importante estarmos sempre buscando essa elevação, essa vibração com o alto. É verdade. Graças a Deus. Sim. E para nós darmos início, eu vou pedir ao Adilson para fazer a nossa prece, e daí o Joaquim hoje vai falar sobre um tema muito interessante, que cabe bem em todos os momentos da nossa vida, que é o perdão da própria consciência, que eu acho que é um desafio muito grande, Joaquim, não é? Para todos nós. Fique à vontade, Adilson. Muito bem. Então vamos todos elevarmos o pensamento até Deus, nosso Pai. Vamos sentir a presença de Jesus nos envolvendo, a presença do nosso anjo guardião, também dos mentores da casa. Que possamos na noite de hoje, Jesus, refletirmos um pouco mais sobre como viver bem e melhor. Que possamos a cada dia, a cada estudo, estarmos mais despertos, lúcidos e amorosos. Que essas vibrações de amor e de luz possam envolver o nosso querido planeta azul e o nosso companheiro Joaquim, que irá fazer a palestra para nós na noite de hoje. Que assim seja, graças a Deus. Joaquim, então deixamos a palavra com você. Fique à vontade, viu? Uma boa palestra para você. Obrigado, Adilson. Obrigado, Adriana. A toda a direção
da Casa dos Espíritas de Rio Claro, companheiras, companheiros de trabalho, tarefeiros dessa casa abençoada, frequentadores, irmãs e irmãos que nos acompanham pela internet, o nosso abraço fraterno, a nossa gratidão sincera e o pedido a Jesus de que esteja conosco nesta noite e sempre. Minhas irmãs queridas, meus irmãos queridos, hoje nós gostaríamos de conversar, como foi bem anunciado pela Adriana, sobre esse tema importante que é o perdão da própria consciência. Na verdade, nós gostaríamos de fazer uma conversa bem tranquila, tentando responder algumas questões que julgamos muito oportunas. Por exemplo, Deus nos perdoa? Como é que ele age diante das ofensas que fazemos às suas leis? Qual é a função da dor? O porquê do sofrimento? Como conseguir o perdão da própria consciência de forma ativa? Como conseguir o auto-perdão? Por que ele é tão difícil? Essas são algumas questões que nós pretendemos, de forma assim, bem amistosa, tentar responder, nos servindo dos valores que o Evangelho do Cristo nos traz, interpretados com as luzes, evidentemente, da doutrina espírita. Então, nós gostaríamos de começar essa nossa reflexão pedindo emprestado um argumento do saudoso Walter Oliveira Alves, nosso querido amigo da vizinha Araras, que dizia que às vezes é necessário nós atrasarmos os nossos relógios em 2000 anos e buscarmos inspiração na vida e nos ensinos do nosso divino Mestre Jesus. E é fazendo isso que nós vamos retornar até um momento em que Jesus está voltando de viagem para uma cidadezinha chamada Cafarnaum, cidade pesqueira ao lado do lago de Genesaré. Jesus havia transformado a cidade de Cafarnaum no seu endereço, provavelmente por causa dos laços de amizade que havia feito com o pescador Simão Pedro, ou por causa das divergências com seus irmãos em Nazaré, que não compreendiam a grandeza da sua missão. Isso não importa. Isso é assunto para exegetas, estudiosos, que debruçam-se sobre esses detalhes e buscam conhecer, se aprofundar, mas são detalhes que a nós não são relevantes. Importa-nos o ensino moral, como disse Kardec, que é a parte mais relevante da vida de Jesus. Então o mestre volta para Cafarnaum, provavelmente em retorno a uma de suas viagens missionárias, e chegando ali ele vai até a casa de Simão Pedro, segundo nos diz o Espírito Amélia Rodrigues, na obra Primícias do Reino. E ao entrar na casa, a multidão segue Jesus. Seu nome já era conhecido, o mestre já estava famoso pelas consolações que espalhava, pelas curas que realizava. Então a multidão vai atrás do mestre e enche a casinha de Simão Pedro. Estão presentes também, segundo o registro do Evangelho atribuído a Mateus, alguns fariseus e doutores da lei. Estão ali juntos para não se beneficiarem dos valores elevados que Jesus trazia, nem todos. Muitos comparecem ali na qualidade de investigadores da vida do mestre, desejando saber, afinal de contas, o que era aquele movimento todo que surgia com aquele Galileu. Quem era ele? Quais eram suas intenções? O que ele procurava? Por que a multidão o seguia? Então, esses indivíduos estão ali reunidos dentro da casinha de Simão Pedro. E a casa está tão cheia
que para que alguém entre, outra pessoa precisa sair. Neste momento, estando formado este cenário, eis que chega um paralítico, trazido por quatro companheiros. Há muito tempo que aquele paralítico queria conversar com Jesus, ter uma entrevista com o mestre, relatar as suas dores, seu desejo de mudança, aquilo que ia no seu mundo íntimo. E era necessário aproveitar aquela oportunidade que Jesus estava ali, porque o mestre estava sempre saindo, estava sempre viajando, muito assediado pela multidão. Mas como fazê-lo? A multidão bloqueava a porta. Não era possível. Porém, seus amigos estavam determinados a encontrar uma forma de levar o paralítico até o mestre. E então, muito inspirados, observaram que ao lado da casinha humilde tinha uma escada, como era comum nas casas da Palestina daquela época, uma escada lateral que dava acesso ao terraço, onde muitas vezes, inclusive, os hebreus gostavam de fazer suas refeições. E então, subiram com o paralítico, com todo cuidado, evidentemente, acessaram o terraço da casa e ali procuraram afastar as telhas de barro cozido para encontrar o ponto dentro da residência onde Jesus se encontrava. E conseguiram fazê-lo. Afastando mais as telhas, improvisaram de maneira a descer a cama do paralítico até os pés de Jesus. Amarraram com muito cuidado as extremidades da cama e começaram a descê-lo. As senhoras e os senhores podem imaginar o esforço desses amigos, sua dedicação, seu carinho pelo amigo paralítico. O cuidado para descer de forma sincronizada as quatro extremidades, a fim de o irmão não cair e ter um acidente grave. E começaram a descer de forma cadenciada aquele paralítico até os pés de Jesus. A multidão que estava dentro da casa provavelmente viu aquela cena e achou até um ato de atrevimento, não é? Afinal de contas, que é isso? Abrir uma parte do telhado, descer a pessoa. Jesus, porém, talvez tenha sido o único que tocou-se de sensibilidade pelo esforço do paralítico e pela amizade daqueles homens. E diante daquela cena, quando o paralítico desceu, em definitivo, Jesus dirigiu-se a ele dizendo: coragem, filho, teus pecados estão perdoados. Esta frase causou um impacto muito grande nos doutores da lei que estavam presentes no recinto. Afinal de contas, começaram a pensar, quem é esse homem que se atreve a colocar-se como intermediário entre Deus e a criatura humana? Ele nem sacerdote do templo é. E existia uma série de rituais para que a pessoa conseguisse o perdão dos pecados. Havia o pagamento de taxas, de impostos, sacrifícios, etc. Como esse homem se atrevia a colocar-se como intermediário entre Deus e o ser humano? Quem lhe havia outorgado esse direito? E Jesus, que lê as nossas vidas como quem lê um livro aberto, olhou para aqueles indivíduos e lhes perguntou: o que é mais fácil? Dizer a este homem: coragem, filho, teus pecados estão perdoados, ou levanta-te e anda? Jesus estava certíssimo. Muito mais fácil você consolar alguém do que curá-lo. Pelo menos para nós outros. Para Jesus, no entanto, isso não era difícil. Não havia nenhuma dificuldade. Havendo o mestre percebido que o débito daquele moço havia se encerrado, então ele diz, olhando para todos: para que as pessoas saibam que o Filho do Homem tem na terra o poder de perdoar pecados, abre aspas, tem o poder de identificar quando esses estão
quitados perante a lei, eu vos afirmo que este paralítico irá levantar-se e vai voltar para sua casa. E digo a ele, e deu a ordem, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. Imediatamente, forças imponderáveis derramaram-se sobre aqueles nervos e músculos e o rapaz levantou-se. Levantou, tomou do seu leito e saiu apressadamente daquela casa. As pessoas se entreolhavam, assustadas. Houve quem exclamasse, nunca se viu isso em Israel. E Mateus anotou. E há alguns estudiosos que estimam que este evento foi um dos que marcou o início das hostilidades do judaísmo contra Jesus. Bem, a par desse episódio extraordinário, nós podemos fazer algumas perguntas ou algumas reflexões. A primeira, Deus perdoa os nossos pecados? Porque Jesus disse que os pecados daquele moço estavam sendo perdoados naquele instante. Deus nos perdoa? Bom, para que Deus nos perdoe, necessário é que primeiro ele se ofenda, que primeiro ele se magoe para depois poder perdoar. E não é o caso. Deus não se magoa com nossas ofensas à sua lei. Vamos fazer uma reflexão. Imaginemos que nós estamos andando por uma das ruas aí de Rio Claro. E de repente, passando por uma calçada, nós quase pisamos em uma formiguinha humilde que está ali naquele ponto da calçada. E ela se vira para nós e começa a nos ofender. Imaginemos, não é? Por um exercício assim de ficção científica. E o que nós vamos dizer para a formiguinha? Qual seria a nossa reação? Ah, pobre inseto! Mal conhece o tamanho da própria insignificância, não é mesmo? Só que nós estamos muito mais próximos da formiguinha do que de Deus. Então, se nós não nos ofendemos com a atitude da formiguinha nesse exercício despretensioso de imaginação, imagine Deus se ofender conosco. Deus é o absoluto. Nós somos o relativo. Jamais o absoluto pode ser atingido pelo relativo. Então Deus não se magoa, não se ofende. Quando nós transgredimos alguma de suas leis, somos nós que nos machucamos. Segundo a tradição do texto bíblico, nós fomos formados à sua imagem e semelhança, à imagem e semelhança do Criador. Logo, nós temos o DNA divino e, portanto, estamos programados para o bem, para a verdade, para a retidão, para todas as virtudes evangélicas que Jesus nos exemplificou. Então, quando transgredimos algumas dessas leis, quando as nossas escolhas nos levam para caminhos que nos afastam de Deus, na verdade, é como se nós estivéssemos nos agredindo, estivéssemos batendo na nossa própria face, estivéssemos mordendo a nossa própria carne. Deus não se ofende. E, importante, não se afasta de nós. Permanece nos amando, aguardando a nossa decisão de mudar de comportamento. Uma outra comparação interessante, bastante didática, pode ser usada nesse sentido. Imaginemos as mães de nossos irmãos que estão presos em penitenciárias. Imagine ou visualize aqueles momentos, daqueles dias de visitação. Aquelas mães ali aflitas, à porta da penitenciária, aguardando um momento para visitar os seus filhos ou suas filhas. Nós, muitas vezes, passamos em frente a essas penitenciárias, vemos aquela cena e muitos de nós, até por falta de caridade, comentamos, nossa, mas lá dentro estão aqueles indivíduos, não é?
facínoras, indivíduos que transgrediram as leis humanas, e faltamos com a caridade. Mas aquelas mães que estão ali, ou aqueles pais, não analisam os filhos como nós analisamos. Para eles não são facínoras, para eles não são indivíduos que merecem ser condenados para sempre. Para eles são apenas meninas e meninos de cabeça dura, que escolheram caminhos equivocados na vida. Essas mães, estes pais, sabem que eles estão ali porque merecem. Sabem que estão ali porque precisam pagar sua dívida com a sociedade. Mas seguem amando esses filhos, esses meninos, essas meninas, que desviaram do caminho. Deus age assim também conosco. Permanece nos amando, permanece aguardando o nosso momento de quitarmos nossos débitos perante a lei. Agora, isso não quer dizer que com as nossas atitudes nós não criamos sanções à nossa própria consciência. Criamos sim. Embora Deus continue nos amando, nós criamos essas sanções quando erramos, quando transgredimos a lei conscientemente. E essas sanções vão se transformar em sofrimento, em dor no futuro. É claro, é natural. Mas essa dor nem de perto deve ser analisado ou de longe como uma punição divina. A dor não é punição, não é castigo de Deus. A dor é apenas a resposta da nossa natureza, que é boa, a uma escolha equivocada. E ela vem com uma dupla função. A primeira, de corrigir um débito do passado, de permitir que nós expiemos a nossa falta. E a segunda, de nos educar para o futuro, de corrigir nossos sentimentos, nossos pensamentos, nossas emoções, para não errarmos outra vez. Essa é a dupla função da dor. Vem com esse propósito pedagógico, educativo. Agora veja como é bonito esta, como é bonita esta lei de causa e efeito. A relação existente entre causa e efeito. Quando Jesus diz ao paralítico, teus pecados estão perdoados. Ele está admitindo a perfeita relação entre causa e efeito. O débito ocorrido lá atrás gerou o sofrimento que agora vitimava o rapaz. Então, esta lei é perfeita. Esta justiça não falha. Por que que não falha? Porque está escrita em nossa consciência. Lembre-se lá do livro dos Espíritos, onde estão escritas as leis de Deus? Na consciência. Então, esse perdão não vem de Deus. Deus não precisou perdoar o rapaz. O moço obteve o perdão da sua própria consciência através da expiação com a qual ele resgatou o seu débito. Quando Jesus diz, teus pecados estão perdoados, o mestre está dizendo que aquele débito havia sido resgatado e agora isso podia traduzir-se no seu corpo físico. Mas ao lado de toda essa história, que foi um caso de aquisição de perdão da própria consciência de forma passiva, nós ficamos pensando, o que é que a doutrina espírita pode nos dizer em termos de nós podermos adquirir o perdão da própria consciência de forma ativa? Onde entra aí, por exemplo, o auto-perdão? Bem, a proposta vem com Jesus. Não é novidade, não foi lançada pela doutrina espírita. Jesus, na grande síntese de Mateus capítulo 22, propõe que é necessário nós amarmos a Deus acima de todas as coisas, com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, com todo o nosso pensamento, e ao próximo como a nós mesmos. É linda essa terapia, digamos assim, do auto-amor. Amar-se a si mesmo é o conceito do amor gratuito no judaísmo, onde eu não preciso fazer força para me amar porque sou eu mesmo. Mas ainda é difícil estender isso ao próximo. Porém,
Jesus estabelece que só se adquire a paz, o equilíbrio e a felicidade transitando por esses caminhos do amor a Deus, do amor ao próximo e do amor a si mesmo. Agora, nós precisamos tomar muito cuidado para não confundir esse amor a si mesmo com qualquer proposta egoísta, com qualquer abordagem egocêntrica. Porque o amor a si mesmo, segundo Jesus entendia, é muito diferente da paixão por si mesmo. De querer as coisas primeiro para si, de querer os primeiros lugares, de querer ser privilegiado em tudo. Não, não. O amor a si mesmo é uma outra abordagem. Eu demonstro amor por mim mesmo, por exemplo, quando eu resolvo renunciar a um descanso, a um lazer, para fazer um estudo edificante, para fazer uma leitura edificante, para assistir uma palestra, para participar de um trabalho voluntário. Eu estou me amando. Quando eu resolvo abandonar velhas cargas de ressentimentos ou de mágoas, eu estou me amando. Quando eu resolvo observar mais atentamente meus vícios, meus hábitos, meus costumes, para ir corrigindo aos poucos tais vícios, hábitos e costumes, eu estou me amando. Este é o processo do auto-amor. Mas o auto-perdão envolve uma certa complexidade. Porque errar não é bom. Quando nós erramos, o erro expõe as nossas falhas, expõe as nossas imperfeições. E nós, geralmente, temos o hábito de estabelecer uma perfeição que nós ainda não atingimos. Queremos ser deuses ou deusas, heróis ou heroínas, e quando nós nos confrontamos com o nosso lado primário ainda, isso combate a nossa autoestima, isso expõe nossas imperfeições, nossa vulnerabilidade, e até mesmo expõe para nós que somos incompetentes para realizar coisas que julgávamos competentes. E isso não é bom, não é uma sensação agradável. E se nós não sabemos trabalhar bem isso, começamos a deixar que a culpa, que é uma coisa positiva, vamos abrir um parênteses aqui, a culpa é positiva porque ela nos induz à reparação. Se não trabalhamos bem isso, a culpa passa a nos castigar, e aí passamos a nos autoflagelar, e aí o processo fica complicado. Porque à medida que essa culpa se desenvolve, essa autoflagelação, essa autopunição, tudo isso vai ganhando contornos cada vez mais relevantes, e nós começamos a ficar ansiosos, deprimidos, tristes. Isso nos induz até mesmo à depressão, há uma série de transtornos, e para piorar, nós temos uma tendência a colocar lente de aumento nas coisas que nós fazemos. Às vezes o erro cometido nem foi tão grave, mas nós nos responsabilizamos em demasia, colocamos lente de aumento. Porque a culpa, na verdade, não está relacionada ao fato ocorrido, ela está relacionada à forma como nós lemos aquele fato, à leitura que nós fazemos da situação. E como nós temos uma tendência de sermos juízes severos, porque fomos acumulando isso em séculos de experiências reencarnatórias, tudo isso está acumulado em nosso inconsciente, nos punimos, nós nos julgamos, nós nos autoflagelamos. E deixamos de aproveitar o processo positivo da culpa para irmos nos punindo, irmos nos castigando. E aí a pessoa, nessa situação, que se hiperresponsabiliza, ela tende a se tornar uma pessoa mais agressiva, ela tende a se tornar uma pessoa mais vulnerável, porque ela está exposta. E ao estar exposta, ela se melindra com mais facilidade, digamos assim, torna-se uma criatura de trato difícil. E aí a gente percebe a grandeza da proposta de Jesus, do auto-amor e do auto-perdão. Entender que aquele erro que nós cometemos,
ele aconteceu num determinado momento emocional que não volta mais. Como diz o nosso irmão Jorge Elahat, com muita propriedade, aquele ser que cometeu aquele desatino lá atrás não existe mais. É necessário modificar o padrão mental e construir outra vez. Então, o processo do auto-perdão, ele passa por alguns passos. O primeiro é eu compreender que eu sou uma criatura falível. É claro, sou perfectível. Vou atingir a perfeição relativa à qual estou destinado, mas eu sou falível, estou sujeito a errar. E o erro na minha vida tem essa função de permitir que eu aprenda, que eu cresça. Então, eu estou sujeito a errar. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, eu preciso refletir com honestidade. Como é que eu quero viver? Como alguém em paz consigo mesmo? Alguém que consegue se auto-perdoar? Ou alguém que vai viver na condição de vítima? Sempre dentro desse redemoinho de remorso, de culpa e de autoflagelação. Se eu decido que eu desejo viver como uma pessoa equilibrada, buscando o auto-perdão, então eu vou para o terceiro ponto, em que eu passo a listar as atitudes que eu preciso tomar para concretizar na minha vida esse auto-perdão. E aqui é importante nós nos servirmos das instruções da veneranda doutrina espírita, que é bom senso. Nós vamos buscar lá na codificação, nas instruções de Allan Kardec, no livro Céu e Inferno ou Justiça Divina segundo o Espiritismo. Num item chamado Código Penal da Vida Futura, ali Allan Kardec nos explica qual é o procedimento diante do erro. Porque o auto-perdão não é simplesmente eu apertar uma tomada ou passar uma borracha em cima do meu erro ou do meu débito. Não é fácil assim. O auto-perdão, ele vem através de um processo que começa, como diz Kardec, com arrependimento. Depois vem a expiação e, após isso, a reparação. Então, se o meu arrependimento é sincero, eu vou sofrer, eu vou expiar. E ao sofrer, a culpa, o remorso, positivamente vividos, vão me induzir a buscar a reparação do meu erro para corrigi-lo. Este é o processo, esta é a caminhada. Então, o primeiro passo mais importante é do arrependimento honesto, do arrependimento sincero. E aqui nós não temos como deixar de lembrar a obra subsidiária de André Luiz, por exemplo. Quando lemos lá em Nosso Lar, este irmão, a experiência que ele teve depois de 8 anos e pouco, nas zonas umbralinas, quando ele é acolhido na colônia Nosso Lar e começa a se equilibrar devagarinho, devagarinho, há um momento no capítulo 5 do livro Nosso Lar em que André Luiz está numa entrevista com um companheiro espiritual chamado Lísias. E Lísias está falando para André Luiz sobre a beleza da vida espiritual, sobre a importância de valorizarmos a experiência na Terra, a fim de que ela seja uma experiência de autoiluminação, de conquista de valores para a eternidade, de superação de imperfeições, de prática da caridade, de uma vida reta. Vai falando, todos aqueles conceitos elevados. E André Luiz começa a repassar tudo o que ele havia feito. E há um momento muito bonito em que ele olha para Lísias e diz assim: como fui perverso. Olha a autoflagelação. Como fui perverso. Nesta hora, Lísias imediatamente coloca a mão na boca de André Luiz e diz assim: cale-se, meu filho. Meditemos no trabalho a fazer. No arrependimento sincero é que temos que nos concentrar para construir de novo, André. Olha que coisa linda, é uma poesia, né? Vamos meditar, André, no trabalho a fazer. No arrependimento sincero, vamos nos concentrar para poder construir outra vez. Vamos recomeçar, que o bonito da vida é poder recomeçar. A gente lembra
daquela cena de Jesus com a mulher pega em adultério, em que a população traz a menina ali, Jesus agacha-se, começa a escrever na areia, e lança um desafio aos populares, aquele que estivesse em pecado, que atire a primeira pedra. Rapidamente as pessoas começam a se afastar diante da grandiosidade moral de Jesus. Ele fica sozinho com a moça. E aqui é um momento interessante nos registros do evangelista João, em que ele diz, ou melhor, não diz, não fala em nenhum momento que Jesus ficou investigando o passado da moça. Jesus não pergunta para ela, o que você andou aprontando, menina? O que é que você fez para que fosse condenada desse jeito pela população? Onde está o seu companheiro? O que aconteceu? Nada disso. Jesus apenas diz para ela, onde estão teus acusadores? Não te condenam? Eu também não te condeno. Agora vá e não peques mais. Olha o programa que Jesus traça para a moça. Não se interessa nem um momento pelo seu passado. Vá e não peques mais. Construa outra vez. Recomece. Como é lindo isso. Como é lindo nós meditarmos nos ensinos do Evangelho. Como é lindo nós lembrarmos de um Saulo, que mais tarde seria Paulo de Tarso, que ao perseguir um cristão chamado Ananias em Damasco, ao entrar na cidade, tem aquela visão de Jesus. É meio-dia. Jesus brilha mais que o sol. Saulo cai da montaria. Tem todo aquele momento elevadíssimo de percepção de toda a sua vida passada. O que acontece nessa hora? Saulo não começa a se flagelar. Ele não faz igual André Luiz. Como fui perverso, Jesus. Não faz isso. Ele apenas diz para o mestre. Pergunta. Senhor, o que queres que eu faça? Olha o trabalho. Qual é o trabalho que eu preciso fazer, Senhor? O que queres que eu faça? E Jesus sorri e lhe diz, entra na cidade e lá lhe será dito o que será feito. Olha só, nada de se punir. Vamos trabalhar, vamos meditar no arrependimento e construir outra vez. Este é o programa. Programa abençoado que a doutrina espírita nos traça, como vemos também no capítulo 7 do livro Voltei, do irmão Jacó, onde tem aquele personagem que é acolhido com muito carinho por uma equipe de benfeitores espirituais, liderados por Bezerra de Menezes. Iam conduzir esse moço para uma colônia espiritual, onde seria atendido com carinho, com fraternidade. Mas em sua vida, este homem havia sido assassino. No entanto, o seu arrependimento foi tão sincero que ele dedicou os outros 30 anos da sua vida a comprometer-se com o trabalho no bem. E em função disso, ele angariou o merecimento para ser acolhido por aquela equipe de benfeitores espirituais. Interessante, meus amigos, muitos de nós temos medo, ficamos pensando o que será depois que eu desencarnar? Será que eu vou ter que fazer um longo estágio no umbral? É o medo de muitos de nós que já temos algum conhecimento da doutrina espírita. Mas não nos parece sensato que se ao estivermos trabalhando no bem, ativamente trabalhando no bem, servindo a Jesus, dando ao Mestre a nossa vida pela sua causa, não nos parece sensato que alguém vai nos tirar da condição de trabalhadores e nos atirar numa zona de sofrimentos purgatoriais. Não nos parece sensato. O bom senso que a doutrina espírita nos ensina nos fala contra isso. Então vamos trabalhar. Meditemos e concentremos-nos no trabalho a fazer. Vamos deixar o passado no seu devido lugar. Demos-nos a chance de reconstruir e de recomeçar. E se não nos bastar, ou não nos bastarem essas reflexões, recordemos para encerrar daquele que é um dos maiores exemplos de renovação do Evangelho, que foi Maria Madalena. No capítulo 20 do livro Boa Nova, de Humberto de Campos, nós temos ali um registro grandioso dessa irmã
que havia escolhido abandonar a tradição do seu povo para viver uma vida de prazeres e de luxo. Mas um dia ela conheceu Jesus. E todos os confortos, todas as facilidades da vida, para ela passaram a ser de um tédio mortal. Uma sede despertou em seu coração. E ela não conseguia mais saciar-se com nada, até conseguir uma entrevista pessoal com Jesus. As senhoras, os senhores imaginam a gente fazer uma assistência espiritual com o governador da terra. Ela faz uma entrevista com Jesus. Humberto de Campos conta tudo isso no capítulo 20 do Boa Nova. Ela confidencia ao mestre a sua sede de amar. E Jesus diz: vai, Maria, trabalhe então, sem ambição, sem ganância. Aprenda o júbilo do sacrifício, Maria, porque viver bem é saber imolar-se em prol do outro. Ela confidencia então para o mestre o seu desejo de ser mãe, que ela não mais conseguiria satisfazer. Então o Cristo dá-lhe um último conselho, dizendo: Maria, qual mãe será que é maior aos olhos de Deus? Aquela que se dedica apenas aos filhos do seu ventre, ou aquela que sabe, além disso, dedicar-se aos filhos de outras mães? Qual mãe será que é maior aos olhos de Deus? Nesta hora, acende no coração de Maria uma certeza. Jesus mais tarde seria preso. Desencarnaria no madeiro infamante. Maria tentou aproximar-se dos apóstolos, mas eles não concordavam com sua presença. Assim como nós, não tinham a visão que Jesus tinha da alma do outro. Mas Maria não desejava mais entregar-se às licenciosidades morais. Começou a trabalhar pelo próprio sustento em Magdala, em Dalmanuta, até que, encurtando a novela, chega um conjunto de portadores de hanseníase doentes em Dalmanuta. E Maria enxerga ali a oportunidade de atender ao programa traçado por Jesus. Conduz essas almas desventuradas, à sombra acolhedora de uma árvore, e ali começa a lhes falar sobre o Evangelho. A falar da esperança de um mundo novo, da comunhão com Deus, da fraternidade humana, de todos os valores que ela havia aprendido com Jesus. Mas Dalmanuta não deixa os portadores de hanseníase ficarem ali. Eles são conduzidos para Jerusalém, e lá existe um vale conhecido como Vale dos Leprosos. Maria vai com eles. Torna-se a benfeitora e a mãe daqueles indivíduos. E ali passa a conviver, passa a auxiliar da maneira como ela pode. E muitos anos se passam, até que Maria também adquire hanseníase. E já idosa, tem um último sonho terreno: visitar a mãe de Jesus. Havia tomado conhecimento que Maria de Nazaré residia em Éfeso e demandou essa cidade, mas não teve forças para encontrar o endereço. Na entrada de Éfeso, Maria tombou. Um casal de cristãos generosos conduziu Maria à sua casa. E ali ela ficou entre a vida e a morte alguns dias, até que certa noite, seus olhos materiais fecharam-se para sempre. E quando ela despertou, nós tivemos uma inversão da cena da ressurreição de Jesus. Quando o mestre venceu a sepultura, Maria estava ali. Foi a ela que Jesus apareceu para dignificá-la, porque conhecia os valores de sua alma. Agora que ela desencarnava, era Jesus quem vinha recebê-la. E de braços abertos disse: vem, Maria, venceste a porta estreita, amaste muito, vem que eu te espero. O amor cobre a multidão de pecados, meus amigos.
Como é lindo nós sabermos disso. Como é importante nós sabermos disso. Talvez a maioria de nós gostaria de poder voltar lá atrás, àquele momento onde transgredimos a lei, onde cometemos o erro, onde cometemos o desatino, para olhar para nós mesmos e dizer, não faça isso, siga outro caminho, mas isso não é mais possível. No entanto, é possível recomeçar. Como disse Emmanuel a Chico Xavier, ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas todos podem começar de novo e fazer um novo fim. Esta é a consoladora doutrina dos Espíritos. Como somos felizes de poder participar desta grande transformação que ocorre hoje na humanidade. Dessa possibilidade de nos comungarmos com Deus através da fraternidade, através de infinitos meios de divulgarmos essa doutrina, de atendermos o nosso irmão, de consolarmos, mesmo que à distância, recomeçar, construir outra vez. Este é o programa. Jesus espera por nós, meus amigos. Muito obrigado pela atenção que todos nos deram, por esses momentos que passamos juntos. Não vamos esquecer dessa orientação de André Luiz. Meditemos no trabalho a fazer. Concentremos-nos no arrependimento sincero e vamos construir de novo. Muita paz a todos, que Jesus, nosso Mestre, os bons amigos espirituais, estejam conosco e nos abençoem hoje e sempre. Muito obrigado. Joaquim, muito obrigada por essas reflexões tão preciosas. Eu que agradeço, que é isso. Eu fiquei, assim, muito emocionada ao longo da sua palestra, dessas reflexões trazidas, porque essa é a proposta de Jesus, né? Que nós nos toquemos o nosso coração. E ao invés de ficarmos aí nos cobrando pelo que fizemos, qual a oportunidade, como você disse, de construir de novo? Uhum. Né? De que maneira nós podemos fazer diferente? Né? Então, de que maneira servir? É num olhar? É num sorriso? É numa palavra de consolo? Num prato de comida? Existem tantas formas, né, que nós podemos servir, e eu falo assim emocionada, porque as palavras foram muito bonitas. Agradeço, Adriana. E, assim, eu entendo que não há nada mais consolador que isso. Não há. Não há. O Evangelho é um presente do céu para nós. Sem dúvida nenhuma. Precisamos fazer por merecer esse presente. Sem dúvida, a cada dia. Sim, servir sem cansar. O interessante é a gente olhar, né, como você trouxe, esse olhar para a gente e a gente se perdoar. Sim. Né? Porque às vezes a gente fica naquela situação da minha culpa, minha máxima culpa, e a gente vai se fechando, né? E, na realidade, assim, a gente pede tanto perdão para Deus e a gente acaba, às vezes, esquecendo de se perdoar. E aí, quando a gente vê uma palestra dessa, com as suas palavras, você trouxe para a gente, nos fazendo refletir sobre isso, de olhar para nós, para dentro de nós, né? E vamos nos perdoar, nós que temos que fazer esse movimento, né? Porque aquilo que você disse, Deus não se ofende com nós, né? Então ele não tem que nos perdoar, é nós. E se perdoando e fazendo uma movimentação em auxílio, em socorro, em apoio ao próximo. Porque aí a gente vai esquecendo das nossas mazelas, a gente vai esquecendo desse sentimento de culpa e vai florando o quê? O amor ao próximo, né? Então foi isso que a gente conseguiu perceber
e sentir na palestra. Joaquim, eu acredito que ele caiu, né, Adriana? É, eu acho que deve ter caído a conexão dele, mas depois, se ele não conseguir entrar novamente, nós vamos agradecê-lo depois. Exato. Mas realmente é muito significativo tudo isso, né, de nós conseguirmos transpassar essa questão da culpa, que nesse, como ele bem colocou, é positiva porque nos traz esse despertar de consciência. Mas se nós ficarmos vivendo essa culpa indefinidamente, nós não saímos do lugar. E aí nós não fazemos esse construir novamente, esse construir uma coisa nova, né? Que essa é a proposta de Jesus. É sempre olhar para frente. E é como, acho que não sei se foi numa das nossas aulas, que acho que foi na nossa aula passada no estudo, que é o Espiritismo, que não adianta você dirigir o carro olhando, eu não me lembro quem falou, dirigir o carro olhando só o retrovisor. Você tem que olhar para frente. Então Exatamente. é justamente isso, né? Essa questão do auto-perdão, desse olhar para dentro de si, mas buscando essa proposta da transformação. E porque nós não temos como reparar o que já foi feito, nós temos, né, quer dizer, voltar ao que já foi feito. A Joaquim, acho que está voltando. Isso. Olá, Joaquim, Ah, oi, me desculpa. Deu um apagão na energia que sumiu tudo. nossa, Me eu falei, deve desculpa. ter, e não imagina, não tem problema, eu acho que, eu falei, deve ter sido alguma coisa que perdeu a conexão da internet, eu falei, mas depois a gente agradece a ele, não tem Não, problema. apagou tudo aqui. Foi um problema, acho que na rua, viu? Mas nós agradecemos você ter aqui retornado para nós encerrarmos aqui, viu? Que isso, eu que agradeço, imagina. E eu Nossa, quero sim ficou dessa. assim. Vou te falar, Gil. Pode falar. Essas vezes assim, tiveram bastante comentários, né, de agradecimento, dessas colocações que você colocou, da gente se olhar para dentro, né, do auto-perdão. Então, isso mexeu bastante com as pessoas, né? A gente percebe assim uma gratidão aí de todos que mandam, né, as mensagens para a gente, todos Sem eles dúvida. muito gratos à bela palestra que você fez. A gente Imagina, agradece a muito. gente que agradece esses corações queridos que tiveram a paciência de estar conosco. E que nós possamos outras vezes mais estarmos juntos, quem sabe aí num momento breve, né? Depois que tudo isso passar, dessa questão do isolamento, que a gente possa se encontrar pessoalmente para matar a saudade e trocar mais uma vez ideias e reflexões. E eu acho que o que fica para nós, em todos os momentos que você trouxe aqui, nas colocações de Jesus, essa alma assim tão iluminada, como você falou, né? Uma entrevista, Maria Madalena, né? Maria de Magdala, uma entrevista com o governador do planeta. Imagina, Você já né? imaginou? Eu fico imaginando essa luz, essa energia maravilhosa que tinha Jesus e como isso envolvia a todos. Não é pouca coisa, né? Não, Então, realmente, nem. é uma transformação assim que quem ali, né, os espíritos que ali estiveram partilhando dessa oportunidade com ele, eu acho que é uma riqueza assim indescritível de sentimentos e de aprendizado, né? Com certeza. A gente fica tão feliz quando faz um atendimento fraterno na casa espírita, né? Pois Quando é. alguém empresta o ouvido para nos ouvir. Você imagina Exatamente. Jesus ouvir a gente, né? Então, exatamente. E de fácil E acesso, né?
Jesus está de fácil acesso. É só a gente se conectar com ele ali, né? É verdade. Exato. O atendimento fraterno é uma das coisas assim que eu acho, todas são importantes, né? Mas eu acho que tem um significado muito, muito importante nesse trabalho dentro da doutrina, é quem realiza o atendimento fraterno. Acho que nós precisamos estar cada vez mais preparados e em condições de fazer esse trabalho, porque é muito importante, né? E nós temos que estar preparados em termos, assim, não de conhecimento apenas, mas de sentimento, de vivência, né? Eu acho que esse trabalho, assim, é muito rico, porque nós aprendemos bastante a cada experiência, a cada conversa, né? E nós somos todos inspirados e intuídos, né, pela espiritualidade. Então, é muito gratificante realizar esse trabalho. E você colocou isso, assim, imagine, né, conversar com Jesus. A gente sente até hoje essa energia aqui, né? Imagine quem estava, né? Não sei se nós estávamos, mas imagine se estivéssemos ali há 2000 anos, né? Que coisa maravilhosa. Então, Joaquim, mais uma vez a nossa gratidão a você. Que Jesus siga amparando, abençoando você na sua tarefa de divulgação da doutrina, do Evangelho, que é tão importante essa consolação para os nossos corações e essa reflexão que nos faz nos movimentar em direção a essa transformação. Então, é que Jesus continue abençoando a sua tarefa. A todos nós. Minha gratidão a todos que estiveram conosco e a direção da casa, viu? Muito obrigado. Muito obrigada. A vocês, nossos amigos, também a nossa gratidão por estarem aqui conosco, acompanhando a cada semana as reflexões em torno do Evangelho e da doutrina espírita. Que tenhamos todos uma semana abençoada, com muita saúde, muita paz. E na próxima quarta-feira nós nos vemos, teremos aqui a Silvia Pessenda conosco. Fiquem com Deus, um beijo no coração e até a próxima quarta. Uma boa noite a todos. Mais uma vez, a nossa gratidão, Joaquim. Boa noite a todos. Eu que agradeço, querido. Boa noite.